duas, três, tá? Fizeram a rua aqui com a perna, tá? Carro vai no meio da rua. Já estreita. Cada um, né, velho? Uma rua dessa que só passa uma bicicleta. O cara ainda bota o carro atravessado na rua. Rodoviária Municipal de União dos Palmares. Tadinha é ela, viu? Olha o zumbi aí, o negão. Passa o carro.
Maria da Cisca, região dos quilombos. Bora passar no mar da curva. Daqui a pouco. Sementeira. Galera, valeu! Forte abraço aí, Deus abençoe a todos. Beleza? Não se esqueça, vai lá e deixa o likezinho, seu joinha, ok?